Faz uma semana que eu vi você e desde então eu não consigo mais dormir. Os olhos palpitam como se suspirassem e ao fechá-los não é a imagem escura e serena do sono que acolhe o pensamento, mas a sua imagem, atrevida, e faiscante, cheia de brilho, como um sol de pescaria estampado na memória. Há dias que não durmo. Você, bailarina dos ventos, permanece intacta diante dos meus olhos em sonhos. Vai, amendoim, agora é sua vez. Vai. Acorda, amendoim. Oh, gente. Piano, piano, piano. Piano. Joca, você já teve uma namorada? Eco, aposto que você beijou um peixe macho. Não, Joca, para de nojeira. Eu queria ter uma namorada. Não, Joca, bicho não pode namorar a gente. E sereia? Sereia pode, é, sereia. Sereia tá no mar. E onde tá o mar? Tá muito longe daqui. Mais longe que Estados Unidos? Acho que da mesma longura. Aquela que vai ser minha namorada. Mas ela é muito maior que você, meu filho. Mas meu pai é menor que minha mãe. Ai, nada, nada.
Vai querer o quê, dona Inês? Açúcar. Açúcar é só na venda. A lembrança do seu movimento suave adoça os meus pensamentos, e as frutas saborosas brotam de seus lábios quando se movimentam cegamente em torno das palavras. O céu azuleja seu banheiro, e seu corpo macio embaixo das águas é presente de Deus às cachoeiras. Você tem que olhar pro piano, entendeu? A lembrança do seu movimento suave adoça os meus pensamentos. Meu Deus, isso deve ser verme. É verme não, professora. É amor. Quando é que você vai pedir a pianista de namoro? Ah, Joca, acho que ano que vem eu vou estar maior. Aí eu vou pedir ela em namoro. Mal que ela é. Ó, seu irmão vem aí, ó. Seu irmão vem aí. Oi, Joca. Minduim, entrega no mesmo lugar, tá? Tá. Duas ruas abaixo da casa da sua professora de piano. E vê se ela não deixou uma carta de volta pra mim. Tá bom. Tá? Tchau, Joca. O que ela escreveu? Ela quer me encontrar, Joca. Aqui na praça. No sábado. Traz um presente pra ela, hein? Que demora, Joca. Minduim! Deixa de enrolar e vem fazer a lição, menino. Ah, não, mãe. Logo agora. Olha, Joca, faz o seguinte. Entrega a gaiola pra ela, fala que eu tô doente e depois escreva uma carta pra ela. Tchau.
Oi, Joca. E parece que eu gosto de estar doente. Dádiva maior, a ti concedo todas as minhas noites. Pois acredite, ainda não durmo. Há dias não durmo. Você, bailarina dos ventos, permanece intacta diante dos meus olhos em sonhos. E as frutas saborosas brotam de seus lábios quando se movimentam cegamente em torno das palavras. O céu azulejo do seu banheiro e o seu corpo macio embaixo das águas é presente de Deus às cachoeiras. Professora? Inácio. Minduim. Minduim. Minduim? Que é? Essa aqui é pra você, tá? Pra mim? Uhum. Ó, isso aqui também. Uau. Minduim, seu coração pequeno não suportaria o amor maduro das mulheres maiores. Por isso, existem pequenas damas que te alcançam um beijo na mesma altura dos lábios e dos olhos, sem o esforço da inclinação. E então, poderás usar esse lápis para você mesmo traduzir em palavras bonitas as dores e alegrias que despertam na alma a estreia da verdadeira paixão. Boa sorte. Do seu irmão, Inácio. Acho que o amor usa sapatos amarelos.